Dessas pessoas, eu acho que primeiro é terem humor, não terem preocupação de estarem usando alguma coisa que na verdade acaba sendo exótica, porque a primeiro momento é cumprir a função da fantasia daquela pessoa e depois bolsa. Porque se a pessoa vai usar uma bolsa que é um chinelo, ou usar uma bolsa que tem a forma de um ovo frito ou de uma boca, ela está procurando desejo. Então, eu acho que o perfil inicial de uma pessoa que usa um trabalho meu, ela está procurando primeiro suprir o desejo dela, ela está primeiro querendo suprir o que ela vai passar de código, qual é o código dela que ela vai passar nesse look, nesse visual. Depois ela vai pensar o que, que vai caber aquilo ali dentro, né? Quais são os objetos, que pertences vão caber ali dentro. Mas acho que a primeira coisa é uma pessoa que tenha humor e que seja bem leve e que seja... sabe, que tem uma simplicidade de usar aquilo pela graça, pelo conceito do que tem. Several times, heavy rotation played by every kind, radio station blessing every mind, we crossing boundaries like every day, new wapping bobby being the R and the bay, we got, tab magnification, tab magnified like every day, yes, y'all, you know we never stop, we never rest, y'all, the black of bees will keep the funky fresh, y'all, and we won't stop until we get y'all, say yeah. My daily operation, gotta put in work in this crazy occupation, gotta keep it moving, that's the motivation, gotta ride the waves and keep a tight relation with my team, keep it moving, doing it right, up in the lab every day till daylight, that's the way things move in this monkey business. We took an old samba song and remixed it. Que nada. We gon' make you feel alive. The beat's gentle, jumping. This heating up some bad.
wish this song about